Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos dar início à nossa aula de fortalecimento pedagógico, tá? Eu sou a professora Jaqueline e a gente vai dar início à nossa aula de português. Então, na nossa aula de hoje, a gente vai ver pronomes pessoais. Mas o que é isso? Calma, que já já a gente vai aprender, tá certo? Os pronomes pessoais. Porque o objetivo da nossa aula de hoje é reconhecer a função, tá? Nas diferentes situações de comunicação, né? Tanto na fala como na escrita. Então, os pronomes, eles estão aí para nos ajudar, é um suporte da língua portuguesa. Então, vocês vão conhecer, tá bom? A habilidade da Base Nacional Comum Curricular é a EF35LP14, que diz que identificar em textos e usar na produção textual pronomes pessoais, pronomes possessivos e demonstrativos como recurso coesivo, tá certo? Então, vamos embora dar continuidade à nossa aula. Mas antes, o que é que a gente tem aí? A nossa história do dia. Qual será a história de hoje? A história de hoje é uma história muito legal e muito colorida. Chama-se Bom Dia Todas as Cores, tá certo? Então, essa historinha temos aqui, ó, um camaleão. Então, preste atenção e vocês vão entender essa história. Vem comigo e preste atenção na leitura, tá bom? Meu amigo camaleão acordou de bom humor. Bom dia, sol. Bom dia, flores. Bom dia, todas as cores. Lavou o rosto numa folha cheia de orvalho, mudou sua cor para a cor de rosa, que ele achava a mais bonita de todas. E saiu para o sol contente da vida. Meu amigo camaleão estava feliz porque tinha chegado a primavera e o sol, finalmente, depois de um inverno longo e frio, brilhava alegre no céu. Hoje eu estou de bem com a vida, ele disse. Quero ser bonzinho para todo mundo. Logo que saiu de casa, o camaleão encontrou o professor Pernilongo. O professor Pernilongo toca violino na orquestra do Teatro Florestal. Bom dia, professor! Como vai o senhor? Bom dia, camaleão! Mas o que é isso, meu irmão? Por que é que mudou de cor? Essa cor não lhe cai bem. Olha para o azul do céu. Por que não fica azul também? O camaleão, amável como ele era, resolveu ficar azul, como o céu de primavera. Até que numa clareira, o camaleão encontrou o sabiá laranjeira. Meu amigo camaleão, muito bom dia a você. Mas que cor é essa agora? O amigo está azul por quê? E o sabiá explicou que é a cor mais linda do mundo. Era cor alaranjada, cor de laranja dourada. Nosso amigo, bem depressa, resolveu mudar de cor. Ficou logo alaranjado, loiro, laranja, dourado. E cantando alegremente, lá se foi ainda contente. Na pracinha da floresta, saindo da capelinha, vinha o senhor louva-a-Deus. Mas a família inteirinha. Ele é um senhor muito sério que não gosta de gracinha. Bom dia, camaleão. Que cor mais escandalosa! Parece até fantasia para baile de carnaval. Você devia arranjar uma cor mais natural. Veja o verde da folhagem. Veja o verde da campina. Você devia fazer o que a natureza ensina. É claro que o nosso amigo resolveu mudar de cor. Ficou logo bem verdinho. E foi pelo seu caminho. Vocês agora já sabem como era o camaleão. Bastava que alguém falasse, mudava de opinião. Ficava roxo, ficava amarelo, ficava cor de pavão, ficava de toda cor. Não sabia dizer não. Por isso, naquele dia, cada vez que se encontrava com algum de seus amigos, e que o amigo estranhava a cor com que ele estava, adivinha o que ele fazia? Pois é, ele logo mudava para outro tom. Mudou de rosa para azul,
De azul para alaranjado, de laranja para verde, de verde para encarnado. Mudou também de preto para branco, de branco virou roxinho, de roxo para amarelo e até para cor de vinho. Quando o sol começou a se pôr no horizonte, Camaleão resolveu voltar para casa. Estava cansado do longo passeio e mais cansado ainda de tanto mudar de cor. Entrou na sua casinha, deitou para descansar e lá ficou a pensar: por mais que a gente se esforce, não pode agradar a todos. Alguns gostam de farofa, outros preferem farelo, uns querem comer maçã, outros preferem marmelo. Tem quem goste de sapato, tem quem goste de chinelo. E se não fossem os gostos, o que seria do amarelo? Por isso, no outro dia, Camaleão levantou-se bem cedinho. Bom dia, sol! Bom dia, flores! Bom dia, todas as cores! Lavou o rosto numa folha cheia de orvalho, mudou sua cor para a cor de rosa, que ele achava a mais bonita de todas, e saiu para o sol contente da vida. Logo que saiu, Camaleão encontrou o sapo Cururu, que é cantor de sucesso na rádio Jovem Floresta. Bom dia, meu caro sapo! Que dia mais lindo, não? Bom dia, meu amigo Camaleão! Mas que cor mais engraçada, antiga, tão desbotada! Por que é que você não usa uma cor mais avançada? O camaleão sorriu e disse para o seu amigo: eu uso as cores que eu gosto e com isso faço bem. Gosto dos bons conselhos, mas faço o que me convém. Quem não agrada a si mesmo não pode agradar ninguém. E assim aconteceu o que acabei de contar. Se gostaram, muito bem. Se não gostaram, azar! E aí, pessoal, gostaram da nossa historinha? A historinha do camaleão, não é? Das cores. Então, com essa história, a gente aprende as cores, a gente também aprende uma lição, que o camaleão parou de dar ouvido para as pessoas que sempre se incomodava com a forma dele ser, não é? E ele se aceitou e não precisa agradar ninguém. As pessoas têm que gostar do jeito que ele é, tá bom? E isso serve para nossa vida como uma lição. A gente tem que ser do nosso jeitinho e as pessoas têm que gostar do nosso jeito como nós somos. A gente não tem que mudar para agradar as pessoas, não, tá bom? Então, agora a gente vai para o nosso assunto, que chama-se pronomes pessoais. Vamos lá descobrir que pronomes são esses? O que são pronomes? Né? Quem já ouviu falar aí, a professora já falou em sala de aula. Quem não ouviu vai aprender hoje. Então, veja só, pronome é uma classe gramatical variável, né? Ou seja, ela muda de acordo com o gênero, né? Se é masculino ou feminino, e com o número, se é plural ou singular. Ele tem também a função, né, de relacionar o substantivo a uma das três pessoas do discurso: quem fala, com quem se fala e de quem se fala. Ele também ainda pode indicar a posse de um objeto, né, e a localização daquele objeto. Então, existem os pronomes, eles são uma classe enorme, tem vários tipos de pronomes, tá? Como aqui está dizendo. Os que a gente vai ver agora são os pronomes pessoal do caso reto, tá? Os pronomes pessoais do caso reto nós temos aqui nessa tabelinha. Percebam que na tabelinha temos número, é a quantidade, então singular e plural. A pessoa é a quem você fala, se refere. Temos no singular primeira pessoa, segunda pessoa e terceira pessoa. Da mesma forma, a gente tem primeira pessoa, segunda pessoa e terceira pessoa do plural. Quem são? Temos aqui os pronomes pessoais do caso reto são de primeira pessoa do singular: eu,
Segunda pessoa do singular, tu. Terceira pessoa do singular, ele ou ela. Já na primeira pessoa do plural, é nós. Segunda pessoa do plural, vós. E terceira pessoa do plural, eles ou elas. Tá bom? Percebam que quando a gente chega nessa parte do plural, a gente acrescenta um S nas palavras, né? Para indicar a quantidade. É mais de um indivíduo. E o singular é apenas um elemento, um indivíduo. Ok? Então, esses são os pronomes pessoais do caso reto. Em segundo, nós temos os pronomes pessoal do caso oblíquo. Temos aqui a tabelinha de pronomes pessoais reto, pronomes pessoais oblíquo átonos e os tônicos, tá? Então, cada pronome oblíquo corresponde a um pronome pessoal. Por exemplo, aqui o eu. Eu é o pronome reto, de primeira pessoa do singular. O pronome oblíquo correspondente a ele é o me, mim, comigo. Estão vendo aqui na tabela? Me, mim, comigo, referente ao eu. Temos o tu. Qual é o pronome oblíquo? Te, ti, contigo. Para ele ou ela? Se, o, a, lhe, si, consigo. O nós. Temos nos, nós e conosco. Então, vejam só. Interessante. No pronome pessoal reto, nós tem o acento agudo. Já no oblíquo, a gente tira esse acento agudo e ele vai ter outro som. Deixa de ser nós e se torna nos, tá? O vós, a mesma coisa. Vos, convosco. O eles e elas é o mesmo do ele e ela lá do singular, que está ali no meio da tabela. Se, os, veja, já foi para o plural, então é os, deixa de ser o, passa os, as, lhes, se, consigo. Então, esses aí são os pronomes pessoais. Nós temos aqui de pronome pessoal dois tipos, que é o pronome pessoal do caso reto, que é o que mais a gente usa no nosso dia a dia. Eu gosto disso. Olha tu aí fazendo coisa errada, né? Ele tá mexendo comigo, né? Nós vamos brincar. Então, esses pronomes estão na nossa boca. Sempre a gente usa eles sem perceber e sem saber que seriam pronomes. Mas isso é muito comum na nossa fala. E também o segundo pronome pessoal é o oblíquo, tá? Que eles não são tão usual na linguagem prática do dia a dia, mas às vezes a gente fala, né? Me dá o telefone, o me, né? Eu te amo, é o te, tá certo? Então a gente usa também, mas não percebe. Os mais usuais são esses reto. E aqui nós temos como segunda opção os oblíquos. Então, temos dois tipos para pronomes pessoais. Do caso reto e do caso oblíquo. Ok? Até aí, tudo bem? Então, seguimos. Olha aqui, ó. Temos aqui os destaques para esses dois quadros que eu já mostrei para vocês. E agora a gente segue. Então, aqui a gente vai ter atividades para entender melhor como usar, tá certo? Como fazer atividades relacionando a esse assunto. Então, pronomes pessoais do caso reto nós temos aqui. Então, vejam só. Aqui na telinha vocês vão ver e acompanhar comigo, tá bom? Primeiro quesito. Substitua os nomes em destaque por pronomes. Então, a gente vai usar os pronomes do caso reto, que é aquela tabelinha ali, ó, que apareceu. O eu, o tu, ele, ela, o nós, vós, eles e elas. Então, vamos lá. Cada letra dessa está em destaque, não é? O sujeito, o substantivo. Então, na letra A diz assim: eu e Valdir fomos ao clube. Eu e Valdir, a gente vai substituir por qual pronome aí que combina? Então, seria nesse caso aqui, ó, o
Nós, tá vendo? A gente retira o eu e Valdir e coloca nós. Nós fomos ao clube. Na segunda frase da letra B, o avião subiu muito rápido. Eu substituo o avião por ele. Ele subiu muito rápido. Letra C. Os pássaros eram coloridos e raros. Os pássaros está no plural. Eu não posso colocar ele. Eu vou colocar eles. Eles eram coloridos e raros. A menina é muito delicada e charmosa. A menina eu vou substituir por ela. Ela é muito delicada e charmosa. Na letra E, as crianças passearam de trem. As crianças está no plural, então eu coloco elas. Elas são as crianças, passearam de trem. Então, a gente fez o que nessa atividade? Substituiu os substantivos pelos pronomes correspondentes a cada substantivo. Seguimos aqui para a próxima atividade, não é? Aqui é uma atividade que a professora dando, a gente corta essa barrinha de baixo e vocês vão colando no quadradinho, né? Como aqui a gente está na TV, então aqui a gente faz no passo de mágica sem precisar cortar. Vejam só, a gente vai colocar em cada quadradinho um pronome que combine com a frase. Temos o eu, o tu, o ele, nós, vós e eles. Então, sei andar de bicicleta. Qual é o pronome que combina com essa frase? Eu sei andar de bicicleta, correto? Na segunda frase, temos aqui: não vieste estudar com a gente ontem. Quem não vieste? Tu não vieste estudar com a gente ontem. Adora comer bolo de chocolate. Quem é que adora comer? Eu adora, não combina, né, gente? Então seria o ele ou ela. Ele adora comer bolo de chocolate. Vamos fazer compras hoje. Quem é que vamos? Tu vamos sozinho? Está no plural, vamos? Não, né? Então aqui é o nós. Nós vamos fazer compras hoje. Gostais de filme de terror? Vós gostais de filme de terror? Então aqui é o vós. Vós gostais de filme de terror? A última frase é: construíram um lindo castelo de areia. Quem foi que construíram? Eles construíram um lindo castelo de areia. Ou elas, né? A gente pode substituir por um ou outro que o sentido continua o mesmo, tá? Então, essa substituição, essa implementação que a gente faz com os pronomes pessoais. Nesse caso aqui e na atividade anterior, são os pronomes pessoais do caso reto. Nessa atividade aqui, ó, a gente vai ler um texto e vai procurar alguns pronomes. Então, bora lá. Pirulito é um palhaço muito alegre. Ele tem um cachorro fofinho chamado Totó. Pirulito falou para seu cachorrinho: eu sou um palhaço e tu és um bicho. Eles saíram para animar a criançada que estava no parquinho da praça. Elas adoram brincar com o Totó. Foi a maior alegria. Pirulito falou: nós somos uma dupla animada. Essa dupla animada sai todos os finais de semana animando as crianças que brincam nas praças. Totó é realmente um bichinho muito carinhoso e alegre. Então, nós temos aqui, letra A do primeiro quesito. Quais são os pronomes que aparecem no texto? Olha eles aí, ó. Ele, eu, tu, eles, elas e nós. Viram? Tá circulado. Letra B. O pronome ele, lá em cima, tá circulado. O primeiro pronome. Tá substituindo qual nome? Vou ler.
Pirulito é um palhaço muito alegre. Ele tem um cachorro fofinho. Quem é ele? Está se referindo ao palhaço, não é? A gente substituiu, para não repetir palhaço, a gente colocou o pronome ele. Na letra C, o tu. O tu substitui qual palavra? Vamos ler. Pirulito falou para seu cachorrinho: eu sou um palhaço e tu és um bicho. Quem é o tu? É o cachorro, muito bem, é o cachorro do palhaço. O pronome nós, lá no final do texto, a última bolinha vermelha, substitui quais nomes quando ele fala nós somos uma dupla animada? O texto está falando de quem? Do palhaço e o cachorro, não é? Substituído por nós. Quando ele diz elas, substitui que nome? Então vamos ler aí, é o penúltimo círculo, elas. Elas adoram brincar com o Totó. Quando fala de elas, é da criançada, não é? Que ele falou aí, a criançada estava no parquinho. Então, esse elas foi para substituir, não repetir novamente a palavra criançada no texto. E o pronome eu? Eu sou um palhaço. Substitui quem? O palhaço, não é isso? Muito bem, gente. Não é difícil, tá? É só uma questão de leitura mesmo. Ler, reler e entender o texto. Segundo, complete com os pronomes pessoais do caso oblíquo. Primeira pessoa do singular, nós temos me, mim, comigo. Segunda pessoa do singular, te, ti, contigo. Terceira pessoa do singular, temos se, si, consigo, o, a, ilhé. Primeira pessoa do plural, temos nos, conosco. Segunda pessoa do plural, o vos, convosco. Terceira pessoa do plural é o se, si, consigo, os, as, ilhés. Ok? A gente viu isso aqui, ó. Deixa eu só dar uma retomada aqui. A gente viu esses pronomes na tabelinha, quando a gente estudou lá caso oblíquo. A gente tem essa tabelinha correspondente aqui, tá certo? Então, gente, é isso a nossa aula de hoje sobre pronomes pessoais, tá? Espero aí ter ajudado um pouquinho vocês nesse assunto, tá? Esclarecido. Espero que eu tenha conseguido esclarecer para vocês e que quando vocês forem fazer atividades desse tipo, tenha facilidade, tá? Mas isso tudo requer o quê? Que eu sempre falo, treino, dedicação, tudo na vida, tá? Tudo que a gente for estudar, a gente tem que ter treinamento, a gente tem que treinar e a gente tem que ter foco, dedicação. A gente tem que se dedicar, tá? Se esforçar, porque quando a gente se esforça, a gente consegue fazer. Tem dificuldade? Vai na professora, pergunta a professora, que ela tá lá para ajudar vocês, ok? Então, a gente vai ficando por aqui e nos encontramos na próxima aula, tá bom? Tchau, tchau e até lá!